Presidente da República, russo deputado Sira, atuhalau ide-idenya função tuirlei. Presidente da República, russo deputado ide-ida, atuhalau função tuirlei, no labele preocupa, órgão selo nia serviço. Ramazor tato declaração ne, hoje responde com uma preocupação deputado Siranian, nebe questiona presidente da República, José Ramazor ta ne viaja estado ba estrangeiro, tamba considera lalau tuir decisão no autorização nebe Parlamento Nacional decide. De aclio, deputado Siranian de serviço, ao Harehan nia serviço. Da hoteta, nia resposta magne. Declio, deputado Serrares, ele no serviço, ao Areal no serviço. Eleição, investigado maior, ao Maxi, supervisiona a eleição, né? Ao Maxi, marca a data. Depois, ao Maxi, for posse do governo. Antes, né, deputado Sira, o curso bancário do governo, crítica chefe Estado, também durante chefe Estado, ou delegação, a la visita Estado, para Singapura e a Loron, nem, Toloran, Sanolo, recém ida foi na Lais, nem, chefe Estado continua quedas no visita trabalho, para a Malásia. Além de né, deputado Sira, mas questiona, quando a chefe Estado ne viagem para a região administrativa especial o Ecuciambeno, nebeli Rússia, área terrestre. Bem-vinda, Simenes, GMN.